E chegou a hora da receita da semana. Ainda na terra do abacaxi, vamos aprender a fazer um rocambole com o recheio da fruta. E a gente veio até a casa da Maria de Lourdes, mais conhecida como Tia Udi, ela que ganhou o primeiro lugar no concurso de receitas à base de abacaxi na última festa do abacaxi, né, Tia Udi? Como é que foi vencer esse concurso? Muito bom. Mostrar o trabalho que a gente faz com amor e carinho. Fui convidada pela moça da Imater, que na época era a Adriana, mesma coisa que a Mariana está fazendo hoje. E me incentivou muito porque eu trabalhava, mas não tinha nunca participado de algum concurso. E foi ótimo, muito bom. Foi uma vitrine, um reconhecimento, né, pelo seu trabalho. Valeu a pena, sabe? Foi bem mais... já era, na época que eu tinha padaria, já tinha divulgação, mas muita gente não conhecia quem trabalhava por trás da... Como, né, muitos trabalham atrás das câmeras, eu ficava escondida na parte de fundo da padaria. Então, mostrar a cara também vale a pena, né? E fazia essa receita na sua padaria, né? A Maria de Lourdes trabalhou muitos anos, né, numa padaria. Sim, bastante tempo. Era proprietária, né, da padaria. Sim. E uma receita que já fazia muito sucesso, né? Com certeza. Era mais abacaxi, terra de areia, tu sabe que tem o seu valor, né? Bom, e nessa receita a gente não usa a casca e o caroço, por exemplo, mas também isso pode ser aproveitado de outras maneiras, né? Com certeza. A casca, então, dá para fazer, faz em tirinhas assim, põe dentro de um litro de cachaça, né? Faz aquele licor saboroso, faz uma calda com açúcar, quem gosta de doce, outro já prefere, né? O carocinho, guarda, congela, pode congelar. No dia que vai fazer... Tira de lá e bate no liquidificador, bota uma hortelãzinha. Saúde, né? Dá para fazer um chazinho também da casca. Também. Claro que tem que ser limpo, né? De preferência orgânico também, né? Bom, e nada vai fora, né? Dá para ver que até a coroa é aproveitada para enfeitar o rocambole. Mariana, a gente viu que a Imater tem um trabalho muito forte aqui no município com o abacaxi. Tu, como nutricionista, trabalha essa parte do consumo, né, dessa fruta que é tão rica para a nossa saúde. Sim, com certeza. O abacaxi é uma fruta muito nutritiva, né, com muitas frutas, muitas vitaminas muito importantes para a nossa saúde. E a Imater trabalha muito com segurança alimentar. Então, a gente aproveita que já tem essa cultura dessa fruta no município e incentivamos o consumo dela, que é importante para a economia do município e também para a nossa saúde. Para fazer o recheio, você vai precisar de 1,5 xícara de chá de nata, 1/2 xícara de chá de leite condensado e 2 abacaxis picados cozidos com 2 xícaras de chá de açúcar. Primeiro, a gente descasca o abacaxi, né? Ela lava as casquinhas, porque depois pode ser reaproveitado. Descasca ele e daí a gente vai começar a cortá-lo assim, para ficar mais rápido e melhor. Pois ao contrário, para ficar assim, os pedacinhos menores. Isso aqui daí a gente faz assim, um trabalhinho assim, meio caprichado para retirar precisa ter muita força, só para desgrudar os pedacinhos, porque a gente pode reaproveitar o carocinho, pode deixar ele com um pouquinho aqui, porque isso pode fazer um suco, vai aproveitar toda a beleza dali. Vou colocar o açúcar, 2 xícaras de açúcar. Ele vai ferver por uns 45 minutos, eu acho. Ele demora um pouquinho porque ele tem muito líquido, ó. Vê que não tem água aqui, é só o sumo do abacaxi, né? Com o açúcar ele ainda vai largar mais. Daí ele vai cozinhar. Vamos deixar ele ferver para ele diminuir esse líquido aqui, porque é o suco do abacaxi, para finalizar ele para usar como creme. Vai ficar aqui uma meia hora, uns 40 minutos. Ele demora um pouquinho. Por isso é bom fazer, no caso,
um dia para o outro para fazer um pão de ló, para fazer um rocambole, porque não dá para botar quente, porque ele vai ser feito com a nata, né? E a nata daí vai derreter se eu botar o abacaxi quente. Uma meia colher de maisena. Vamos colocar que ele vai já dar um cremezinho aqui. Ele vai esfriar, ele vai estar... Então agora para o recheio nós vamos colocar mais ou menos umas 150 gramas de nata, preferência bem geladinha, para fazer o recheio do... para misturar no abacaxi, e o leite condensado. Também uma meia latinha, um quarto de lata. A gente vai à batedeira, sempre a velocidade mínima, porque se for muito alta ela vai virar manteiga. Vamos lá. Tá pronta a nossa nata. Vai demorar até um pouquinho a cair, ó, mas esse ponto é que ele tá bom. Agora é hora de fazer a massa. Anote os ingredientes. 4 ovos, 8 colheres de açúcar, 12 colheres de farinha de trigo e 1 colher de chá de fermento em pó. Tá, então vamos quebrar os ovos aqui. Eu gosto de fazer um a um porque para ter garantia. Adicione as 8 colheres de açúcar e bata. Depois, adicione a farinha peneirada aos poucos, juntamente com 1 colher de chá de fermento e vá mexendo. Ele fica uma massa, fica legal, fica linda assim, ó. Agora a gente vai devagar aqui, faz um trilho, porque é pouca massa, né? Quem olha assim não vai dar um rocambole, porque é pouca massa. Mas depois dela assada, ela incorpora mais, ela cresce um pouco. Dá uma espalhadinha nele para ele ficar uniforme. Agora ele vai para o forno uns 15 minutos por aí, já dá para desenformar, não dá para deixar ele secar muito também. O forno em 160, 180 graus, pré-aquecido já, né? Vamos deixar ele aí uns 15 minutos, até ele dourar e a gente pôr a mão nele, porque tudo tem que ser com a mão, o brasileiro gosta de ver com a mão. Mas esse aí é de verdade. Põe o dedo, se ele baixou e levantou em seguida, tá ótimo. Tá pronto. Porque a forma não foi engraxada, só tem o papel embaixo. Só para despregar ele. Com muita delicadeza, como se diz, né? Nada de brutalidade com ele. Ele já tá solto. Aí vamos aqui. Viramos ele. Que é prático, ó. Muito prático isso aqui. Pode-se usar o papel alumínio, o papel manteiga, mas quem às vezes vai fazer primeira vez, esquece, pode usar papel toalha. Papel toalha todo mundo tem em casa, né? Agora, com muita delicadeza, a gente dá uma viradinha nele. Agora sim, agora nós vamos enrolar ele. No pano úmido, para ele ganhar o formato de que nós queremos, redondinho. Ele vai ficar agora aqui um pouco e vamos desenrolar. Tira ele. Agora, primeiro vamos colocar a nata.
E vamos colocar o abacaxi. Dá uma espalhadinha. Vamos voltar à forma original, como ele estava antes. Vamos dar uns tapinhos aqui assim, para ele ficar mais bonitinho. E aqui dá para fazer dois. E agora, para fazer o glacê, você vai precisar de uma xícara de chá de claras, 2,5 xícaras de chá de açúcar e corante amarelo. No glacê, que eu faço cozido, clara cozida, eu coloquei 2,5 medidas de açúcar e 1 medida de clara, que é 1 xícara. Ele é demoradinho para fazer, mas daí a gente vai misturando. Não pode deixar a clara cozinhar demais. Ela vai derreter aqui o açúcar. E assim a gente continua mexendo aqui, assim. Não tem problema em bater nem nada. Ó. Daqui um pouquinho ela esquenta a panela, já vai mais rápido. Não adianta colocar fogo muito alto, porque se a gema, a clara cozinhar, vai ser botada fora, porque não vai dar para fazer nada. Tá, esse daí é o ponto que ele fica. Ele vai dar uma espuminha, não vai ter mais açúcar, que a passar aqui tu vai sentir se tá ainda com açúcar, né? Esse não tem. E agora é só deixar bater. Aqui eu vou cobrir ele um pouquinho, assim, só para ele pegar o glacê, né? É, o abacaxi de terra de areia faz jus à fama que tem. É uma delícia e bem docinho. E o rocambole também ficou muito bom. Lembrando que as nossas receitas e as reportagens estão no site www.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs. Você também pode assistir o programa através do endereço tv.emater.che.br.